found myself alone in the dark, hoping someone could help me find strength to free my mind and be. Oi, gente. Hi, people! Oi, pessoal! Oi, gente! Ela quer um cara que cuide bem dela e que trate ela bem que Cinderela e o faça feliz. Tudo bem com vocês? Pô, cara, que introdução de merda. Peraí que eu vou continuar a introdução boa. Que bonito, hein? Essa cena que você tá fazendo aí. Que... Pra quem viu aí a legenda do meu vídeo de hoje, eu tô aqui pra fazer um agradecimento a todas as 1000 pessoas que acreditaram em mim, a todas as 1000 pessoas que se inscreveram no meu canal. I found myself alone. Acho que é por isso que eu tenho o meu problema psicológico. É, ela vai mexer. Se as meninas forem virgem, em lá, eu... Oh, glória, glória. Você segue aqui toda a vida. Gente, toda a vida pra Goiânia é o seguinte. Não. Condição. É a sinfonia de chupacatá. E a primeira fase é a seguinte. Seja. A Dani P. Pereira perguntou: você acha que você tem sucesso? Não! Pelo meu Deus, já deu um sonho alguma mulher. Vai sentando e não para, vai quicando e não para. Mexer o bumbum. Vai jogando. Contra a voz de 3000 pessoas. Muito obrigado por você. Eu quero agradecer a todo mundo que sempre tá aí firme e forte comigo aí. Eu quero agradecer a vocês de verdade, com muito carinho.
Obrigado mesmo de coração. Vocês por isso mesmo, pelo carinho que vocês estão tendo comigo. Beijo, Everton Santana. Até semana que vem. É nóis. Pode pá. Nós é nóis. O resto é assim, nós também. Vamos lá, tá ligado?